Oi, gente, olha só a maravilha de tinta que eu vou ensinar hoje para vocês. Olha, é uma tinta prata que vale ouro. Olha o brilho dessa tinta, gente. Eu vou ensinar em duas tonalidades diferentes. E o melhor dessa tinta, né, é que você usa e pode guardar, né, e usar quantas vezes desejar. E você pode aplicá-la nos mais diversos materiais. Pode aplicar no plástico, no vidro, na madeira, no metal, no gesso. No final da aula eu vou fazer a demonstração. Mas olha só, gente, o brilho dessa tinta. Maravilhosa. Os materiais são super fáceis de encontrar e eu tenho certeza que vocês vão fazer uma tinta super linda. Então, se você gostou da sugestão de hoje, já vai me dando aquele like, compartilha esse vídeo com todo mundo e também se inscreve no canal. E me diz nos comentários se você está gostando da sugestão de hoje. Um feliz 2024 a todos e vamos começar com receita caseira. Então, bora lá aprender, gente? Até já! Bem, gente, normalmente eu já faço a tinta dentro do potinho onde eu vou guardar, né? E é importante que seja um potinho como esse, ó, com tampa de rosca. Esse aqui era de remédio, ó, mas dá perfeitamente para eu guardar a tinta. Só que hoje eu vou fazer aqui nesses copos, que é para vocês visualizarem melhor a cor da tinta, porque eu vou fazer dois tons de prata diferente, aí acho que no copinho aqui vai ficar melhor para visualizar. Mas em casa vocês já podem fazer diretamente aqui no frasco onde você vai guardar a tinta, porque essa tinta você pode guardar e usar até terminar, tá? Então a primeira coisa que nós vamos fazer é fazer a base, e a base é composta de álcool e cola, tá? E a cola que você vai usar pode ser desses dois tipos, olha só. Essa cola é para isopor e EVA, ou então a cola de silicone líquido, silicone comum, tá? Essas duas colas servem para fazer a tinta. E vamos precisar do álcool. Aí o álcool, gente, é importante que ele seja acima de 90, tá? O álcool 70 e o álcool 46 não serve porque eles têm muita água, aí não vai conseguir dissolver a cola. E onde vocês encontram? Muita gente me pergunta: "Ah, Ingrid, na minha cidade não tem esse álcool mais forte." Gente, no Mercado Livre tem álcool acima de 90, só digitar lá álcool 90 você encontra. Você pode usar também o álcool de cereais, que normalmente o álcool de cereais ele é 99, como esse meu aqui, né? E você encontra álcool de cereais em farmácias de manipulação, normalmente eles têm, ou lojas que vendem artigos para fazer perfumes, tem também o álcool de cereais que serve, tá bom? Então, todos esses álcools acima de 90 servem para fazer essa receita, tá? E a receita hoje vai ser feita por proporção. Então, nós vamos primeiramente fazer a base, que é composta do álcool, como eu falei, né? E da cola. E a proporção é a seguinte: nós vamos usar uma parte de cola para duas partes de álcool. E hoje, como proporção, eu estou usando essa colher, que ela tem 5 ml, tá bom? Então, eu vou colocar a primeira parte, que é a cola, né? Então, são 5 ml de cola. Aí, nesse lado aqui, eu vou fazer com essa cola de isopor e EVA. E nesse outro lado, eu vou fazer com a cola de silicone. Assim, vocês têm ideia e podem saber com as duas dará certo, tá? Então, eu vou misturar primeiramente aqui a cola para isopor e EVA. E pronto, gente, olha, já coloquei aqui os 5 ml da cola de isopor EVA e vou despejar agora aqui no copo. E agora, gente, o álcool são duas ou três partes de álcool, isso vai depender muito da marca da cola. Essa cola aqui que eu tô usando é da marca Gliarte. Normalmente, quando eu faço com ela, são duas partes de álcool. Mas uma vez eu usei uma cola de isopor EVA da marca Acrylex, aí eu precisei colocar três partes de álcool porque ela é um pouco mais densa. Então isso vai depender muito da marca da cola, mas normalmente são duas partes de álcool, tá? E eu vou colocar o álcool aqui nesse copo para ficar mais fácil, né, da gente pegar aqui. Então, como eu coloquei 5 ml de cola, agora eu vou colocar 10 de álcool, olha. Uma parte, 5 ml,
mais outra parte, 5 ml, tá? E agora é muito importante nós misturarmos bem, tá? Essa parte aqui vocês prestem atenção, porque o ponto dessa base é fundamental para que sua tinta fique excelente, tá? Misture bastante mesmo, até você ver que dissolveu bem a cola no álcool. Olha só, gente, tá vendo? Ela já tá bem dissolvida, eu tô olhando aqui, não tem nenhum grumo, ela tá totalmente transparente. Isso quer dizer que o álcool dissolveu bem a cola. Infelizmente, usando o álcool 70 ou 46, ele não dissolve de jeito nenhum a cola, por isso que não dá certo. E como ele tem muita água, ele oxida também a purpurina, né? Que a purpurina é a base de metal, olha. Então, você usando o álcool correto, olha só, ficou bem dissolvida. E agora, desse outro lado, eu vou fazer a mesma coisa, só que neste caso eu vou usar a cola de silicone comum. Vou colocar a mesma medida, 5 ml de cola de silicone. Pronto, gente, olha, 5 ml, que é uma parte, né, de cola. Vou colocar aqui nesse outro copo. E agora, né, vou adicionar primeiramente duas partes de álcool. Vou observar, né, o ponto, se ele chega naquele ponto que eu preciso. Olha, duas partes, 10 ml de álcool. E também misturo muito bem. Aí a cola de silicone, gente, ela é mais espessa, é um pouco mais difícil. Então, provavelmente você vai ficar mais tempo aqui misturando, até que realmente ela dissolva bem, tá? E se precisar, você coloca mais uma parte de álcool, mas eu acho que não será preciso. E pronto, gente, olha, agora que eu misturei bastante, ó, ela chegou no mesmo ponto da outra, né? Ela fica gotejando, ó, tá? E agora, o próximo passo é adicionarmos a purpurina. E eu estou usando a purpurina na cor prata. Aí, gente, um conselho que eu quero dar para vocês em relação à purpurina é que vocês usem dessa marca, olha, Gliart, tá? Eu não tenho vínculo nenhum com a marca, tá, gente? Eu só tô indicando porque realmente é a que dá o melhor resultado. Às vezes as pessoas me escrevem, Ingrid, o meu não ficou igual ao seu. Porque tem purpurina que tem baixa qualidade, então a tinta, lógico, não vai ficar tão boa. Eu já testei várias cores dessa marca aqui, eu gosto bastante, porque o brilho é bastante intenso e o pozinho é bem fino. Então, gente, se por acaso você for comprar, compra dessa marca. Agora, se você tiver outra marca em casa, lógico, gente, pode usar, não tem problema nenhum. É só que pode ser que não fique igual, tá bom? Então, agora a purpurina, a medida é uma parte de purpurina, tá? Então, eu vou continuar usando aqui a minha colher e vou colocar uma parte de purpurina. Então, eu limpei bem aqui minha colher para a purpurina não colar, né? Então, aqui eu vou colocar uma parte. Agora é só misturar aqui na nossa base, né, a purpurina. Você mistura bem. E olha só, gente, que cor maravilhosa que já ficou. Olha que tom lindo de prata, né? E o melhor dessa tinta, que você pode guardar e ela não vai oxidar com o tempo. Tá? Usando esses materiais aqui que eu estou mostrando, fiquem tranquilos que ela não oxida. Olha que tom maravilhoso. Esse aqui é o tom de prata, que é o primeiro que eu estou mostrando. Agora, nesse outro, eu vou usar a mesma quantidade, né? Uma parte da purpurina. E vou colocar um segredinho aqui para ficar um tom de prata diferente. Pronto, gente, olha. E olha só que lindo que ficou também, né? Olha, maravilhoso essa cor. Tinta desse tipo de tonalidade a gente não encontra aí para vender, né, gente? E o melhor, você pode guardar e usar quantas vezes desejar. Então, agora, para tonalizar e puxar para um cromado, sabe? Eu vou usar um segredinho aqui, que olha só, é o grafite em pó. Eu vou colocar só um pouquinho de grafite nessa do lado de cá e depois eu vou comparar os dois tons para vocês terem uma ideia. Então, aqui, olha, eu vou usar uma colher de café. Mas eu vou colocar só um pouquinho, tá, gente? Não exagere, é só até você ver que ficam uns veios aqui mais escuros, tá vendo? Aqui deve ter umas 2, 3 gramas. Olha, coloco e misturo bem. E agora eu vou colocar minhas tintas aqui nos potinhos
para nós fazermos os testes, tá? Como ela é a base de álcool, é bom você já guardar e já fechar, né? Então, essa primeira aqui é a prata. E essa segunda aqui é a prata junto com grafite. Eu tampo bem. Aí, gente, toda vez que vocês forem usar, vocês agitem bem a tinta, tá? Porque a tendência é a purpurina se depositar no fundo do vidrinho. Então, sempre que for pintar, agita um pouquinho, né? Aí, para a tinta reconstituir, tá bom? E agora eu vou separar alguns materiais para mostrar para vocês a utilização, tá bom? Até já. Bem, gente, agora eu separei vários materiais aqui para nós testarmos aqui a tinta. Olha, eu vou testar no EVA, na madeira, no gesso, no papel, no plástico, na resina epóxi, mas você também pode aplicar no vidro. Enfim, ela, quase todos os materiais você consegue. Aí eu vou também demonstrar no metal, tá? Então, vou começar aqui no papel. Eu marquei aqui, olha só, essa aqui é que tem só a purpurina prata e essa que tem o grafite, tá? Pra gente não confundir. Então, olha, como eu falei, você mistura bem, né? Antes de usar a primeira vez. E eu vou deixar um pincel para cada uma. Olha, eu vou começar aqui aplicando no pincel a que eu fiz somente com a purpurina prata. E olha só, gente, que tom de prata lindo que ficou. Vou mostrar aqui de pertinho, olha só, né? Olha o brilho, maravilhoso, né? Parece aquelas canetas importadas, né? Fica até um tom assim cromado, fica muito bonito. E essa outra, né? Aquela que eu misturei o grafite. Aí vou usar com esse outro pincel aqui. Ai, que lindo, gente. Ela ficou um pouquinho mais escura que a outra, mas ficou maravilhosa também. Tá vendo, gente, a diferença, ó? Escureceu um tom mais ou menos e ficou também muito lindo. Vamos ver agora no EVA, olha só. Vou passar a primeira somente com a purpurina. E agora eu vou passar outra onde tem o grafite. Aqui dá pra ver melhor, né? Que a do grafite ficou um pouco mais escura. Olha que lindo. Mas ela pinta muito bem o EVA. Eu vou deixar secar, né? E após a secagem eu também mostro pra vocês, tá? E agora vamos passar no gesso. Esse gesso aqui, gente, eu já dei uma camada de tinta acrílica branca, tá? Eu já preparei a peça. E agora sobre ela eu vou passar numa parte uma e na outra parte a outra. Vou começar novamente, né, com a prata. E olha só como ele penetra bem, né, no gesso. Fica parecendo mesmo uma peça de metal, gente. Muito lindo. E aí, gente, depois que ela secar, aí você deixa secar bem e você vem com um paninho e lustra. Aí ela fica mais brilhante ainda. Fica muito lindo. Olha só, gente, que lindo esse tom de prata, né? E agora, vou passar, vou dar o pincel, a grafite aqui do outro lado. Vocês estão vendo que toda vez que eu vou usar, eu dou uma mexidinha, né? Isso é importante. Olha. Nossa, ficou maravilhoso também. E vocês estão vendo, gente, qualquer uma das duas colas dá certo. Tanto a cola que nós usamos a de silicone, como a cola para isopor EVA, no caso do prateado, os dois servem. Olha só. Estão percebendo a diferença, gente? Ficou um pouquinho mais escuro, um pouquinho mais envelhecido. Mas eu nem sei qual ficou mais bonito, eu adorei os dois resultados. Muito lindo, né? Aí vou deixar aqui para secar. E agora eu vou aplicar também na madeira. Essa é uma madeira de pinos, né? Ela tá pintada com uma tinta álcool azul. Mas olha. Se eu quiser passar diretamente na madeira, também é possível. Essa aqui é aquela feita só com a purpurina prata. E a grande vantagem também dessa tinta é que ela seca super rápido, né? Porque ela é a base de álcool. E agora, aqui ao lado, vou passar outra com o grafite. Aí, gente, eu peguei essa pazinha de jardinagem aqui, que tá até meio enferrujada, porque muita gente me pergunta no metal, né? Aquele metal mais velho, se dá pra usar. E dá sim, gente. Olha, vou passar aqui
começar pela prata, né, para ficar igual. E agora com grafite. É lógico, né, gente, que isso aqui é uma pazinha que eu vou usar no jardim, a tinta vai sair, porque é um utilitário. Mas se você usar um objeto de metal, aí ela ficará, né? Que não for um objeto que vai ter muito atrito. Olha só a diferença. Lindo, né? As duas cores também. E vou passar finalmente aqui no plástico, ó. Aqui a que eu usei com grafite, olha. Pode pintar o plástico também, o vidro, tranquilamente. E aqui a que eu usei prata. Maravilhoso também. E por fim, gente, muita gente usa na resina epóxi para dar acabamento, principalmente nas laterais aqui dos porta-copos, né? Vou passar um pouquinho aqui, olha, para vocês terem uma ideia também na resina. E essa tinta para resina epóxi, para acabamento, normalmente custa muito caro, né, gente? E olha só como fica lindo também na resina epóxi. Aqui do outro lado com grafite. Pronto, gente, agora eu vou deixar tudo secar bem sequinho, né? E já mostro para vocês o resultado final. E os pincéis que eu utilizei, agora para limpar, é só você colocar no álcool, tá? Olha, coloca no álcool, mistura bem, ó, que sai tudo, tá bom? Depois você lava com água e sabão. Bem, gente, agora que nossas tintas já secaram, eu vou mostrar para vocês o resultado. Olha só aqui no EVA, gente, olha que brilho lindo que ficou, né? Na resina epóxi, olha, ficou perfeito também, né? Aderiu super bem. Aqui no plástico, ó. Olha só que lindo, né? A prata, a grafite. No papel, também ficou um brilho muito lindo. Aqui no metal, olha, tá bem sequinho também. Olha que incrível, né? O brilho que ficou. E na madeira também, a mesma coisa, olha. Não mudou nada, né? Aquele brilho que eu mostrei inicialmente. E como eu falei para vocês, se vocês quiserem, principalmente em peças de gesso, você pode pegar um paninho macio, olha, ilustrar, né? Depois que ela já estiver seca, que vai intensificar ainda mais o resultado, né? E aqui o brilho. Olha só, gente. Tá vendo? Ficou bem brilhante, bem bonita, né? E aqui, como vocês viram, passei só uma demão. Se você passar uma outra demão, aí ela vai brilhar mais ainda, tá? E outra coisa que eu queria falar para vocês a respeito do acabamento é que não há necessidade de passar verniz agora. Ela já tem um acabamento que não precisa de mais nada. Mas caso você queira aplicar verniz, você aplica o verniz em spray, tá bom? Não aplique goma laca, porque a goma laca é a base de álcool, ela pode alterar aqui a tinta. E não aplique também verniz à base de água, porque ele vai deixar ela mais fosca, vai tirar o brilho, tá? Então, se quiser usar verniz, use só aquele verniz em spray, tá bom, gente? Então, eu espero que vocês tenham gostado da aula de hoje, que é uma, como eu falei, uma tinta prata que vale ouro, né, gente? Porque ficou muito lindo o resultado, lembra muito aquela... É tinta cromada, né? Eu adorei, realmente. E vocês viram, né? Em quantos materiais ela pode ser usada. Inclusive, eu nem mostrei, né? Mas se quiser passar em parede e em tecido, também pode, tá, gente? Então, se você quiser fazer uma quantidade maior de tinta, é só você ir aumentando na proporção de 2:1 que eu passei para vocês. Tá bom, gente? Então, se você gostou da aula de hoje, não deixa de me dar aquele like, compartilhar esse vídeo com todo mundo e também se inscrever no canal. E também me diz aí nos comentários o que vocês acharam da receitinha de hoje para a gente abrir 2024 com receita caseira, que eu sei que vocês adoram. Tá bom, gente? Que todos tenham uma criativa semana e até a próxima sexta-feira, se Deus quiser. Tchau, gente. Um beijo.